Titias do YouTube, Bielzinho, dá um chutão. Oi, gente! Já tá no finzinho da tarde, quase 6 horas. E só agora eu vim falar oi mesmo com vocês aqui nesse vlog, né? Mas, seguinte... Ai, deixa eu até me levantar aqui pra falar com vocês. Nossa, meu cabelo tá todo bagunçado. Vou ali pra sala, porque o Gabriel tá tomando banho aqui. Daqui a pouco ele vai vir aqui trocar de roupa. Então já vou ali pra sala pra conversar com vocês. Tô aqui tentando arrumar o cabelo, mas não tá tendo muito pra onde arrumar, gente. Não tá tendo muito o que fazer. Mas enfim, gente, só agora eu tô falando aqui mesmo com vocês, né, nesse vlog. E como que foi o dia por aqui? Nossa, tá um vento frio aqui entrando pela janela. Nu! De manhã, fiz a minha rotina matinal, assim, mais ou menos de sempre. Hoje eu fui fazer spinning, né, bicicleta. E foi ótimo, custei ir, porque eu tava com uma moleza, assim, um desânimo. O corpo parece que tava meio mole. Parecendo que minha pressão tava meio baixa, sabe? Mas mesmo assim, eu fui, consegui fazer. Aí quando eu cheguei aqui em casa, foi quando eu comecei o vlog, né? Que daí eu fui, cheguei, fiz aquele lanchinho com iogurte e tudo mais. Aí depois coloquei algumas roupas na máquina, que inclusive eu preciso tirar e estender, porque eu esqueci. Aí depois eu fui tomar um banho bem caprichado, eu tava numa vontade de tomar aquele banho assim pra lavar o cabelo e finalizar, aquele banho bem gostoso. Aí tomei um banho e finalizei o cabelo. E aí, depois, a gente foi almoçar na casa da minha mãe, porque ela fez carne de porco com mandioca e tava assim, uma delícia. E aí ela chamou a gente pra comer lá e tal. Ela tinha feito uma sobremesa diet também, uma sobremesa que não vai açúcar, muito boa, que inclusive eu até quero pegar a receita com ela depois e fazer. E aí eu posso até dar a dica pra vocês, mas enfim. Aí tava tudo muito gostoso, muito delicioso, almoçamos lá e voltei pra casa. E eu continuava com aquela moleza, com aquele sono, sabe, gente? Uma moleza assim, que é diferente daquela moleza quando é só preguiça, quando é só indisposição mesmo, sabe? Então eu imagino que sei lá, que minha pressão tava mais baixa, que às vezes cansaço mesmo, né? O corpo agora, vamos lá, eu estou de quase 28 semanas, então já estamos aí com uma média de 7 meses, né? De gestação, é isso. Então assim, agora, né? A coisa já tá ficando mais assim, né? A barriga já tá grandinha. Bielzinho tá mexendo muito, muito, muito. Inclusive, até coloquei aí pra vocês, né, no início do vlog, ele mexendo. Então, acho que foi só um dia, assim, tipo, acordei mais cansada mesmo, sabe? Com o corpo mais mole. E aí, depois que eu cheguei do almoço, né, eu deitei ali, fiquei organizando algumas coisas no celular. Quando foi mais ou menos umas 2 horas, eu peguei no sono e dormi até umas 5. Gente, que cochilo maravilhoso. Nossa, eu acordei, assim, 5 horas, revigorada. Toda aquela moleza que tava, assim, já passou. Já tô me sentindo super disposta mesmo. Acho que só precisava dar uma deitada, sabe? Descansar um pouco. E foi isso, até o momento. Deixa eu ver o que mais. Ah, eu acordei 5 e agora já são 6, né? Nesse meio tempo eu tava ali respondendo algumas perguntinhas de vocês lá no Instagram. Inclusive, se você não me segue no Instagram, me segue por lá, que eu tô sempre interagindo com vocês, respondendo perguntas. Me acompanha lá nos stories pra gente ficar ainda mais juntinhas, tá bom? E aí, né, como eu deitei, como eu dormi, meu cabelo, não sei se a finalização deu muito certo. Mas daqui a pouco, qualquer coisa eu passo um pouquinho mais de produto aqui, ó. Vendo aqui já ficou que eu coloquei o cabelo aqui. Depois eu dou uma ajeitada aqui. Mas é isso. Agora eu vou organizar mais algumas coisas ali no celular. Terminar de postar algumas coisas que eu preciso postar. E é isso. Depois eu quero mostrar algumas coisas pra vocês que chegaram por aqui. Troquei de roupa, coloquei um look
mais quentinho, porque eu tô sentindo frio, viu? Tá um vento frio aqui. E agora eu tô aqui dando uma ajeitadinha no cabelo. Tô usando esse creme, gente. Sério, tá sendo o meu creme, assim, do momento. É, eu usei na finalização, como vocês viram, esses dois, né? O creme da Elseve Hidra Hialurônico e a Seiva Modeling Curls da Soul Power. É agora pra revitalizar, só pra dar um up, assim, nesses cachos que se desfizeram porque eu tava deitada, eu tô usando o creme. Como ele é bem leve e bem hidratante, eu sinto que dá super certo pra revitalizar, sabe? E pra finalizar também, né, como eu tô fazendo. Fica bem bonito o cabelo. Eu tô me ajeitando aqui, porque daqui a pouquinho a gente vai lá pra casa dos meus sogros. A gente vai fazer hambúrguer. Vamos fazer sanduíches. E aí, eu não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês ainda hoje as coisas que chegaram aqui que eu falei que queria mostrar, né? Mas se não der, eu mostro amanhã. Ainda vai sair aqui nesse vlog. Vou usar o secador aqui só pra dar uma desencolhida. Eu nem ia usar, mas ele tá muito encolhido aqui. E aí se eu dormir com ele assim, eu acho que amanhã vai estar mais encolhido ainda. Então eu já prefiro já secar aqui agora. Agora eu vou fazer aqui uma make express turbo. Sabe, aquela... Assim, sem nem se eu posso chamar de maquiagem. Vai ser só algo aqui bem rapidinho mesmo. Hoje eu nem usei maquiagem durante o dia. Só usei um protetor solar com cor. Tipo, passei assim pra proteger mesmo a pele. Mas hoje eu nem fiz nada. Por isso que ainda tô aqui, ó, de cara limpa. Porque geralmente eu aproveito a maquiagem do dia pra usar à noite também, né? E eu demaquilo só antes de dormir. E muitas de vocês começaram a fazer isso também, né? É bem mais prático. Você faz uma maquiagem só, fica com ela o dia inteiro e vai retocando. Mas enfim, aqui agora eu vou só pegar um pouco de base. Não era essa a base, gente. Peguei uma que é um tom mais escuro. Tá dando certo pra mim. Tá vendo? Que eu fiquei meio laranja, ficou meio manchado. Vou pegar a outra aqui que é mais clara e passar por cima. Só queria praticidade, eu só queria algo rápido. Já uso a base como corretivo mesmo. Ia corrigir a sobrancelha com lápis, porque... Nossa, a câmera tá ficando torta. É porque, gente, vocês estão apoiadas aqui num perfume... Não, que é tipo assim e... Enfim, tá uma bagunça aí. aguenta aí, câmera. Enfim, eu ia corrigir com lápis pra andar mais rápido. Mas não achei o lápis aqui, gente. Quando é assim, tá na minha cara e eu não tô vendo. Mas enfim, vou pegar uma sombra aqui. Só dar uma preenchida assim de leve, sabe? Só dar aquela corzinha. Máscara também, só pra dar uma corzinha aqui pros cílios. E prontinho. Essa é a Make Express. Fiz em 5 minutos, mas dá pra fazer em menos também, porque eu fiquei aqui enrolando e conversando. Oi, gente, depois de ontem, da cena do hambúrguer, eu nunca mais apareci, né? Mas enfim, já é um novo dia, já são 2 da tarde e, gente, tá um vento hoje. Agosto, né? Mês de agosto é o mês do vento, é isso mesmo? Tá ventando demais. Eu até tô sentindo frio. Porque pra eu sentir frio não é muito difícil, né? Nossa, mas tá ventando muito, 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 muito. Tô amando, sério, tá um clima muito gostoso. O céu tá meio nublado e tá esse vento, assim, nossa, tá um clima perfeito pra deitar, se um filme, sabe? Mas enfim, gente, hoje já fiz várias coisas por aqui, já fui pra rua resolver algumas coisas, já fui pro Pilates, enfim, tava organizando algumas coisas aqui no computador e agora eu vou mostrar pra vocês o meu look de hoje. Olhem só, ai gente, eu amei esse look, peraí, deixa eu virar um pouco o espelho pra cá. Um look super confortável, elegante, básico ao mesmo tempo, vamos lá. Este blazer é da Malve, a manguinha dele aqui tem tipo uma ombreira, né? Aí ele fica bem elegante, mas ao mesmo tempo ele é super confortável, tem um tecido bem molinho. Essa blusa, se não me engano, é da Fatinelli, da Dafit. É uma blusinha preta de manga longa e olha só o barrigão, gente. Ela deixa o barrigão bem realçado, ó. Ah, e aí eu fiz um rabo de cavalo hoje, naquele estilo que eu já ensinei pra vocês aqui no canal, ó. Dois rabos, estão vendo? Aqui e aqui, que aí fica mais alongado. Tá vendo? O cabelo fica comprido. Eu amo, olhem só.
Tá vendo? Fica super elegante. Aí eu deixei aqui, tipo, um tupetinho. Tem vídeo aqui no canal em que eu mostro como que eu faço. Vou deixar o link aqui nos cards pra vocês. Mas, ó, eu amei. Coloquei o blazer, essa blusa. Ai, gente, eu tô amando usar blusa assim, porque aí realça bastante a barriga. Relógio de sempre, colarzinho. Aí coloquei essa bolsa preta, que é a que eu mais tô usando no momento, da Michael Kors. Gente, tá ventando muito. Que delícia. Olha só, que loucura. Muito, muito vento. Tô amando. A calça é essa calça maravilhosa da Agora Sou Mãe. Porque agora que agora eu sou mãe, eu só quero usar as roupas da Agora Sou Mãe, entendeu? Porque agora eu sou mãe. Ai, que piadinha, hein? Nossa. Mas enfim, eu tô completamente apaixonada, né, pelos looks da Agora Sou Mãe. Tem um vídeo aqui no canal em que eu experimentei tudo junto com vocês. E essa daqui é a calça, não é a jeans mesmo, que eles têm uma jeans que tem tipo uma costura aqui que lembra muito calça jeans. Mas essa daqui também lembra. Mas é o modelo Sofia, na cor índigo, é isso? Jeans índigo, alguma coisa assim. Ela, tipo, lembra muito uma calça jeans, mas é um moletom, tá? É um moletom, tanto que eu usei ela pra ir no Pilates, consegui fazer tudo e tal, não sei o que. Até fiz espacato. Postei uma foto lá no meu Instagram. Se você não me segue, se você não tá de olho no meu Instagram, você perdeu essa foto. Postei lá, barrigudona fazendo o espacato. Então, por isso que eu tô apaixonada por essas calças, gente. Porque, sério, elas são super confortáveis, mas ao mesmo tempo fica elegante, fica um look arrumadinho. Aí nos pés, hoje eu variei, hoje eu não coloquei tênis. Coloquei essa sapatilha da Usa Shoes. Ela tem essas pedrarias. Eu amo sapato com pedraria. Com pedraria, eu acho que fica super elegante. Bico fino eu gosto também, porque dá aquela alongada no look. E é isso, esse foi o meu look de hoje. Agora, eu quero mostrar pra vocês algumas coisas muito legais que chegaram aqui. E são coisas pra casa. Então, as donas de casa aí vão pirar junto comigo. Seguinte, quem acompanhou os vlogs da época que eu tava noiva, que a gente tava quase casando, viu que eu ganhei vários eletroportáteis da Multilaser. E a Multilaser é uma marca que vende várias coisas diferentes, né? E eles estão comigo aí desde essa fase do noivado. E agora eles me mandaram alguns produtos que eu ainda não tinha e que eu tava sentindo necessidade de ter aqui em casa pra trazer mais praticidade. Então eu quero compartilhar com vocês o que chegou aqui. Lembrando que eu tenho um cupom de 20% de desconto com a Multilaser, então vou deixar o nome do cupom aqui na tela, aqui na descrição também, o link do site e tudo mais. Vários dos meus eletroportáteis, como eu falei, são da Multilaser, air fryer, panela de pressão elétrica, misteira, robô aspirador. Nossa, muita coisa. A maioria dos meus eletroportáteis aqui são da Multilaser e eu sou fãzona mesmo, então super recomendo. Aí, eu vou começar por esse mixer de alimentos, que era algo que eu tinha, só que aí o nosso estragou. Eu tinha antes de casar, de outra marca, trouxe aqui pra casa, mas aí estragou e aí eu tava sem, e faz muita falta, né, na hora que a gente quer bater alguma coisa mais rápida, fazer um whey protein, alguma coisa assim, uma vitamina. E aí deixa eu mostrar pra vocês, ó, é esse aqui, e ontem, gente, veio na caixa tudo embaladinho, mas o Gabriel, vocês sabem, né, eu já comentei com vocês que ele ama abrir os recebidos, aí ele foi todo empolgado, abriu a caixa da Multilaser, e hoje ele já quis usar esse mixer, só que olha só que gracinha, ele guardou tudo de novo, ele lavou e guardou bonitinho. Agora que eu tô vendo aqui, ele colocou no plástico de novo. Porque eu falei assim, hoje de manhã ele queria usar, eu falei, não, eu quero gravar mostrando no vlog, abrindo e tudo mais, deixa pra você usar depois. Ele falou, não, deixa eu usar, vai ficar até mais real, você fala que eu já usei, que eu já gostei. Você já vai mostrar o produto aberto, tipo, mostrar que a gente já usou. Eu falei, tá bom. Ele me convenceu, porque realmente ele já usou hoje aqui e ele gostou. Realmente funciona, é muito bom, muito potente. E, gente, sério, é muito prático, ó. Isso daqui, aí você encaixa aqui. E aí, você bate aqui o seu whey protein, sua vitamina, seu cappuccino, seu café com leite, sei lá, o que você quiser. Ah, e outra coisa que é perfeita, que eu tava sentindo falta. Pra fazer caldo, por exemplo, caldo de feijão, caldo de abóbora, enfim, ao invés de você ficar batendo as coisas no liquidificador e fazer aquela sujeira toda, você usa o mixer e bate tudo na panela. Eu fiz caldo uma vez usando um mixer e foi super prático. Aí da segunda vez foi quando o meu mixer tinha estragado e aí não foi prático. Então temos agora novamente um mixer, ó. Muito obrigada, Multilaser, por esse recebido maravilhoso. E esse daqui, ele tem um tamanho ótimo, ó. Vem aqui esse copo, enfim, amei, maravilhoso. Gabriel aprovou também, já usou hoje. Ai, gente, sério, ele guardou tudo no plástico. Agora, o próximo item é este mini processador. Que eu também tinha um antes de casar, de outra marca. Mas aí ele estragou também antes de eu casar. Antes mesmo de eu ia trazer, né, ele. Mas aí antes mesmo de eu casar, ele já estragou. E aí a gente até então não tinha nenhum mini processador aqui. E por que que eu gosto do mini processador? Porque tem coisas que o liquidificador não aguenta. E aí o mini processador aguenta. Eu tenho um outro mini processador manual, sem ser elétrico. É elétrico que fala? Acho que
quê. Enfim, eu tenho um outro aqui manual, que também é da Multilaser, mas ele é manual e aí eu gosto pra, sei lá, picar legumes, coisas que são mais fáceis, assim, que não precisa de tanta força, sabe? E aí, olha só, gente, que demais esse mini processador. Ele realmente é mini, ele não é aquele trambolho, sabe? E aqui, ó, é perfeito pra você processar as coisas. Dá pra fazer, processar amendoim e fazer pasta de amendoim caseira. Dá pra, sei lá, fazer... Ai, uma coisa que é muito legal é fazer sorvete de fruta. Por exemplo, você congela a banana e aí coloca ela aqui e depois processa. E aí vira um sorvete natural da banana. Dá pra fazer com várias outras frutas também. Maracujá, manga, enfim. E era algo que eu tava querendo bastante pra fazer uma sobremesinha mais saudável, sabe? Então olha só, que legal. Perfeito, gente. E lembrando que o custo-benefício das coisas da Multilaser é muito bom, tá? Vale muito a pena. E aí, agora é que vem um negócio muito interessante, peraí. Tá lacrado. Que é esse aspirador de pó portátil. Vamos lá. Eu já tinha visto algumas coisas assim na internet. E aí, eu falei, gente, que interessante. Eu acho que isso vai ser bem prático. Ele aspira poeira e líquidos. E eu pensei, nossa, isso aqui vai ser perfeito pra limpar o sofá, pra tirar a poeira de alguns cantinhos, sabe? Porque o meu aspirador de pó, ele, eu perdi todas aquelas, como se fossem as boquinhas diferentes que vem assim, sabe? Eu perdi. Só tô com aquela que limpa o chão de forma geral mesmo, sabe? E aí, pra limpar coisinhas menores, pra limpar cantinho de... do sofá mesmo, pra limpar, sei lá, às vezes limpar até cadeira, coisas assim mais específicas. Isso daqui, ó, é tudo de bom. Aspira água também, então vamos supor que derramou água em cima da mesa, água em algum lugar, e aí você tchuf, aspira rapidamente. É muito legal. Ele é bivolt, tem um reservatório de 500ml. E olha só, gente, como ele é bem portátil. Nossa, eu tô combinando com ele. Ai, gente, ele... Que massa! Ele, você não precisa colocar na tomada. Ele vem com essa base aqui e você... Gente, que demais! Adorei. Ó, esse daqui você carrega. Por isso que eu tava vendo aqui, base carregadora. Eu pensei, tá, mas tipo... Eu achei que você tinha que conectar na tomada pra usar, né? Tipo, pra ter bateria pra usar. Mas não, gente. Você carrega e você tira e usa. Que legal. Já vou testar aqui no sofá, peraí. Gente, isso aqui é muito legal. Ó, vamos supor que... Derramei um negócio aqui, ó. Eu venho, ó. Rapidinho. Aí, aqui o sofá. Tá cheio de poeira, cheio de coisa. Eu venho aqui, ó. Nossa, eu já consegui ver. Aspirando as sujeirinhas aqui. Gente. Gente. Muito legal isso aqui. Agora vocês vão ter que me aguentar, que eu vou querer aspirar tudo. Gente, muito interessante. É mais interessante do que eu imaginei. Muito legal. E esse vlog vai ficando por aqui. Amei compartilhar um pouco do meu dia de ontem. Hoje, ontem foi um dia assim, mais off, que eu fiquei mais de boas, mais quietinha. Mas, enfim, amei também compartilhar um pouco dessas coisinhas que chegaram por aqui. E tem muita coisa chegando, gente, pro Babyel. Muita coisa chegando pro Gabrielzinho. Algumas coisas aí já chegaram, mas eu quero esperar chegarem outras pra mostrar tudo de uma vez pra vocês também em vlogs, enfim. Pra poder dar dicas e compartilhar também mais dessa fase que a gente tá vivendo, tá bom? Então fiquem de olho aqui no canal, se inscrevam pra acompanharem os próximos vlogs e vão me contando aqui nos comentários o que vocês estão achando. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!